TV é um canal de humor, não de gameplay. Gameplay todo mundo sabe que é coisa de criança mongolona. Salve rapaziada, aqui Razuki com mais um Desde o Atari, mais um Lego Marvel Super Heroes, mais um desbloqueio. Não me interrompa que eu estou conversando aqui, gente. Eu falei para não interromper quando eu converso. Então, tô aqui com o Hulk Vermelho que eu vou desbloquear mais um personagem. E hoje vamos desbloquear o líder. Líder. Ele é líder do que, será? Da bancada estudantil? Aqueles caras que fecham a reitoria da USP lá, que quer fumar maconha no campus? Não sei. Bom, é aqui. Mas esse Hulk aqui com certeza não vai conseguir entrar nessa parada. Vamos mudar de personagem então. Qualquer um. Capitão América. É só fazer os parangolé aqui, subir e pegar. Desbloqueado o líder. Desce daí, capitão. É. Vamos ver qual é que é a dele. Líder. Vamos procurar que ele tem um cabeção aqui. Acho que vai ser fácil de achar. Líder. Pagou, levou. Olha aí, Ih, ele tem uma cabeça. Ele tem uma cabeça sobressalente ali, ó. É um pátio a cabeção. Imagino que não zoavam, coitado, na escola, né? Ih, olha lá. Falou da época da escola, abaixou a cabecinha. Bom, aí dá pra você dar um tiro de raio laser, porque um super vilão malvado tem que ter um raio laser, né? Senão, não. Né? É de praxe. E ele também... Puta, o Hulk. Ele tem o raio laser dele só. Você aperta outro botão de ação, ele guarda o raio laser. Ele, ó, te mato, não te mato mais. Te mato, não te mato mais. Tá? É isso que ele faz. Ele não voa. Mas ele deve ser muito bom em matemática e... Deve ter um podcast aí, nerd alguma coisa. Nerd líder... Leadercast, Leader Geek. Esse é o líder. Um personagem aí cheio de estilo que chegou pra balar. E esse é o vídeo desde o Atari. E aposto que essa roupa laranja aí, ó, vai ser cabeça verde e enorme. É a próxima tendência aí do verão. Do outono e inverno. Vai por mim, vai por mim.